Seja bem-vindo ao canal Crime 021, o canal sobre segurança e notícias sobre o Rio de Janeiro. Logo após o tráfico da favela do 48 em Bangu ter matado um policial do GAT, uma mega operação foi feita na Vila Aliança, e o TCP teve um grande prejuízo. Policiais civis da Delegacia de Repressão a Entorpecentes prenderam, na tarde desta terça-feira, Rafael Alves, o peixe da Vila Aliança. O traficante foi capturado na favela da zona oeste do Rio, do qual era chefe da venda de drogas. Um dos seguranças do criminoso foi baleado na ação, que contou com o apoio da CORE de policiais militares do 14º BPM, a Bangu. Peixe estava foragido desde março de 2021, após ter rompido a tornozeleira eletrônica que o monitorava. Ele teve a prisão decretada pela Vara de Execuções Penais, a VEP. À época, a advogada dele, Patrícia Falcão, afirmou que o traficante tinha rompido o equipamento porque vinha sofrendo extorsão. Agradeço a todos que vêm comentando, me incentivando, vocês que me inspiram a trazer novos conteúdos. Se gostaram, clique no gostei e se inscrevam no canal.